Olá, amigos do portal tvprefeito.com. Nós estamos aqui no Parque Eldorado, onde o prefeito da cidade, Wilson Reis, ao lado do ex-prefeito da cidade, secretário de transporte, Washington Reis, anunciaram aqui o lançamento da creche, uma creche. E já começou aqui, as obras já começaram. As máquinas já entraram e estão demolindo uma escola particular que estava em ruínas, caindo. Participaram desse evento o deputado federal Gutenberg Reis, o deputado estadual Rosenberg Reis, o prefeito da cidade, vereadores, secretários e também o vereador Sandro Leres, autor da indicação. Jardane de Oliveira para o portal tvprefeito.com e mais um lançamento de creche no município de Duque de Caxias. Um abraço e até o próximo encontro. Mais uma creche para o município, dessa vez aqui em Parque Eldorado. Que bacana, hein, prefeito? Verdade, Jardane. Da terra que eu nasci, que eu quero viver os últimos dias da minha vida nela. Eu vou lutar dia e noite para melhorar cada mais a vida do nosso povo e para estabelecer uma matriz, né? Uma matriz de fazer a diferença e que outras cidades possam replicar, repetir esse investimento. Você investir em creche, você valorizar a criança, você está diminuindo a violência, você está diminuindo a criminalidade no futuro. É através da educação de uma criança que você, o tráfico, a criminalidade, nunca vai fazer das nossas crianças presas fáceis para o crime. Então, vamos investir nas nossas crianças, que o futuro é garantido. Você vê que nós temos várias creches em construção, várias escolas em construção. E você sabe que com a pandemia, muitas escolas particulares fecharam. Essa aqui fechou antes da pandemia, tem mais de 20 anos foi fechada, uma escola particular. Então, o poder público não tem desculpa para fechar uma escola. Pelo contrário, mesmo com nossa dificuldade, temos que correr atrás e sempre buscar, né, a satisfazer aquela nossa demanda que está reprimida por muito tempo. Durante um bairro como esse, durante muito tempo, foi esquecido pelo poder público. Razão pela qual que a bandidagem se aflora, porque o poder público não chega isento. E aqui vai fazer uma diferença muito grande. É uma escola para mais de 180 crianças, creche pré-escola. Temos certeza que o povo vai muito se beneficiar com isso aqui. Deputado Gutenberg Reis, é um prazer muito grande. Chegou agora de Brasília, já participando do lançamento de mais uma creche aqui no município de Caxias. Aqui nessas ruínas que no passado foram a escola, ficou abandonada durante muitos anos. Gostaria que você falasse um pouquinho sobre a construção dessa nova creche, quantas creches tem na cidade, quantas eles estão em construção. Muito feliz, né? Chegar em Brasília, vim, apertei a agenda para chegar a tempo, a lançar uma obra dessa tão importante que é a creche, onde a gente começa a formação do caráter da criança ali. A educação, a gente sempre fala que só iremos transformar o mundo, um Brasil melhor, um Estado melhor, se for através da educação. E essa semana lutamos muito para fazer a abertura do credenciamento da nosso curso de medicina na UFRJ. Um projeto onde o nosso sempre prefeito Washington Reis construiu a UFRJ. Estamos construindo um novo prédio junto com o prefeito Wilson Miguel para implantar o curso de medicina, dando oportunidade ao filho do trabalhador ser doutor. Então, tudo educação. O prefeito, quero parabenizar o prefeito Wilson Reis, dando continuidade a esse belo legado de Washington Reis, o prefeito da saúde, o prefeito da educação, o prefeito da segurança pública, que está reformando, ampliando, construindo novas escolas, escolas padrão, modelo. E foi o prefeito que mais fez construir o creche na história do Duque de Caxias. E o Wilson tem dado continuidade a esse trabalho, junto com nossas emendas, nossos recursos, junto com o Rosenberg no Estado, com parceria o nosso governador Cláudio Castro. Hoje nós temos aí 37 creches funcionando e vamos concluir esse ano e chegar a 43 creches. E a meta é chegar no final desse governo com 50 creches, para todo o bairro em Duque de Caxias ter uma creche, dando oportunidade à mãe poder colocar seu filho em lugar seguro, de qualidade, poder trabalhar, melhorar sua renda, tendo oportunidade de conseguir um emprego, porque temos a Fundec, onde ela pode se qualificar. Então é uma cadeia. Tem escola técnica, tem a pré-escola, tem escolas, tem uma universidade pública. O governo investe bastante em educação e vamos continuar pesado em educação para a gente ter uma Duque de Caxias com mais oportunidade para todos. Para mim já é uma satisfação muito grande, porque, como você disse antes, eu tenho 7 mandatos, 27 anos de vida pública, acompanho o Washington há mais de 30. E
E eu acompanho a luta dos moradores aqui do Parque Dourado por essa escola que você vê abandonada. Está abandonada há mais de 30, 40 anos. Eu nem era político ainda. Eu estive incansáveis vezes aqui nessa que era uma escola privada, que foi abandonada, foi invadida, tinha moradores. E o sonho da população aqui do Parque Dourado, sonho de décadas, era ter uma escola, uma creche aqui. E hoje, graças a Deus, nós estamos aí com o prefeito Wilson, com o deputado Rosenberg, com o deputado Gutenberg, com o nosso sempre prefeito, nosso líder maior, que é o Washington Reis, que conseguiu isso aí no mandato dele como prefeito já. Então, estou muito feliz, porque eu sei que é um sonho de décadas isso aqui. Porque é um abandono total. Hoje, né, inabitável, porque já foi habitado por invasores. E hoje, nós estamos aqui, vamos demolir, fazer uma creche nova, trazendo mais dignidade para essa população, que é um sonho também, uma creche aqui no Parque Dourado. Jardane, você acompanha o meu trabalho há bom tempo e sabe da relação que eu tenho com a família Reis, com o Washington, com o Gutenberg e com o Rosenberg. Ao longo dos 28 anos, a gente tem trabalhado muito e tem se dedicado nosso tempo à população de Duque de Caxias. E aqui no Parque Eldorado, no Cantão, do BNH, no Santo Exídio, no Deus Tá Vendo, todos esses cantinhos do Parque Eldorado aqui, nós caminhamos aqui e prometemos a essa população. Essa escola que você falou que está em ruínas, é coisa de 40 anos atrás. E nós colocamos no nosso coração que nós iríamos fazer a indicação na Câmara Municipal. Naquela oportunidade eu era o presidente do Parlamento Municipal. Depois de 2 anos, 3 meses e 9 dias, hoje chegou o grande dia, nós estamos lançando uma creche, escola municipal, que nós vamos entregar aqui, eu tenho certeza disso, bonita, equipada, pronta, onde a mãe vai ter a certeza que o filho vai ser bem cuidado, vai ter a certeza que ele vai ser bem alimentado, vai ter a certeza que ele vai, na casa dos 4, 5 anos, a criança começa a ficar com o teu cérebro, já quase que em formação para frente. E aqui nós vamos formar, conforme o deputado Rosenberg falou, profissionais da saúde, da engenharia, enfim, vai deixar um cidadão pronto para a sociedade. E eu tenho certeza que a Marluce do Gás está muito feliz, junto com a família, junto com esse povo maravilhoso que sempre acolheu a gente, sempre recebeu o vereador e secretário e a família Reis com muito carinho. Sobre a implantação de LED, toda a área coberta da Light está coberta com a implantação LED. A Enel, nós vamos terminar a parte da Enel. Fizemos aqui grandes obras. Essa empresa que ganhou é uma praga, conforme o Washington Reis falou, não teve capacidade de concluir essas obras. Estamos relicitando uma nova empresa para já a gente começar e concluir essas obras, entregar essas obras para os moradores de bem, para o morador que merece nosso respeito, para o morador que merece todo o nosso carinho, com implantação de LED, com LED, com PSF, com UBS, enfim, seja lá o que for, entregar pronta para a população, que a gente tem um carinho especial muito grande. E eu quero aqui agradecer o meu irmão, o meu amigo e sempre prefeito, hoje secretário de Transporte do Estado, Washington Reis. Quero aqui agradecer em especial o meu deputado federal, Gutenberg Reis, e o meu deputado estadual, Rosenberg Reis. E amanhã as obras vão começar, a demolição amanhã, eu vou estar aqui acompanhando de perto. Fala um pouquinho pra gente sobre essa creche, quantas creches já estão sendo construídas aqui no município, além dessa daqui, e quantas salas de aula? Família de todos os amigos moradores. Essa creche fica aqui na rua Pirangi, né, no segundo distrito, o Parque Eldorado ainda fica no segundo distrito aqui no município. Secretário Leandro Guimarães, a gente está construindo essa creche aí, fazendo uma demolição dessa, João Carlos Grilo, dessa construção existente e construindo 11 salas de obras, capacidade de 188 alunos. Chega mais, Sandro Nelis! A expectativa é de que atenda a população dessa região, né, tirando essas crianças que ficam nas ruas hoje, para poder estar trazendo elas para cá, dando segurança para que as mães possam estar indo em busca de trabalho, atendendo toda essa necessidade, né? No município hoje a gente tem algo em torno de 6 a 7 creches em construção
e algumas outras ainda a construir, processo licitatório. Vereador Júnior Wills. Demandando um projeto, né? A gente tem expectativa de uma deputado parceria estadual, do governo do estado. Primeiro secretário da Assembleia Legislativa. Nos próximos 5, 6 meses a gente esteja tirando 7 creches em parceria com o governador Cláudio Castro. Quero só pedir. Então a expectativa é muito boa para o próximo semestre. Para que a gente consiga entregar aí o máximo de escolas e conseguir iniciar as creches que a gente tem em projeto em desenvolvimento.